Eu nem lembro como é que joga mais. Quero repular esse jogo. Cadê minhas outras armas, velho? Minhas outras armas sumiram. Cara, não acerto, cara. Gente, essa arma bosta que eu tô. Equipamento. Só pode ficar com uma arma agora? Não, não é essa que eu gosto não, é essa primeira mesmo. Porque a ideia é simular que você tá jogando no sofá da sua casa, né? Aí o controle faz mais sentido. Nem sei se a gente ativou a rede lá atrás, uma alavanca lá atrás. Mas enfim. Eles realmente agora deixaram só pra ficar com uma arma só, velho. O que é meio caído, pra ser sincero. É muito mais legal ficar trocando todas as armas. Eu não consigo trocar minhas armas. Não é a setinha do mouse que troca? Ah, tava trocando outra vez. Agora não vou deixar não.
Ah, aperta a setinha aqui, não troca não, velho. Ué, tá com fogo amigo agora? Ah, não tá, não. Eu só dei o poderzinho. Tô testando se não tá com fogo amigo. Eu tô com todas equipadas aqui, porém não consigo utilizá-las. Aí, deixa eu. Configurações. Próxima arma. Y. Ah, não era no Y antes. Que eu me lembre. Ah, agora sim. Lembra que era na setinha. Agora sim. Easy. Porra, sniper patético. Let's go, let's go. Subindo. Uau!
Ave Imperatum. Lá vamos nós. Ficou tudo tranquilo. Duas curas de reserva. Viagem de guerra tático, Primaris e Victor. Tá boa. Oh my god! Easy. Morteiro. Essa porta aqui não? É aqui. Não. Ué. Filha da mãe. Soggy neck? That's a big Tim Boyd! Dreadnought.
Attention, Orc! You face Lord Horik Kanorum, son of High King Valerik Kanorum, High Prince of House Kanorum, Master of the Blade of Gaia, Keeper of the Gates of Loralo, Wielder of the Caloric Flame, Bringer of Hope, Herald of the Holy Order of the Adamantine Lance, the Paladin of Koto, Slayer of the Lion of Essos, Caralho, todos os títulos da tela. You are? I am Lord Horik Kanorum, son of High. Whatever. Meu Deus. Cara, tem mais gente que é Daenerys. Boa! Ai. A luz tá chamando ele machuca, não vamos ficar perto não. É o lixo. Filho de ninguém quer saber. Conquista alcançada. Oh, what a fancy bomber! Look at all that daca! Oh yeah, that'll do nicely! In I goes! Soggins, this ain't the front end. Me head. Aha, here it is. Ooh, that is a lot of buttons, ain't it? Now then, what does this one do? All right then. So now I grabs this stick. And, maybe this one. No, not that one. Aha! This must be the right one. E nunca mais ouvimos ele falar Wag de novo. Vai ter tela de navezinha agora? Putz. Foi rápido até. Devia ter feito uma tela de navezinha, pô, ia ser legal. No, no, no.
Deu tanto loot. Agora a gente vai brigar contra Orax de novo. Na nave do cara que roubou nosso cabelo, né? A teoria deve ser a última ou a penúltima tela. Quiz Gorboss! Um machadão estiloso. Mine, ou seja, tem uma mina aqui. Ou não. Deve ser um canal bom. Olha o Spig dormindo. De onde veio esse fogo? Sopro e estou morto. Ah, é o machado dele que faz o fogo no chão. Caralho, velho! Acertou todos os tiros de mim. Meg, não morra, Meg! Prazer, quantos precisa de uma? É, sem vida por aqui. Só me resta comprar chapéuzinho. Nossa, a gente tá em gravidade zero, velho. Foda. Pena que não foi pouco tempo. Pau a on. Como? Ih, rapaz. Tá. Aparentemente tirar no jogador não adianta de nada.
Dude! Da motivação do nosso personagem, que tipo, tudo que a gente tá fazendo é quase um cabelo, né? A peruca. A gente foi lá, exterminou os humanos, tá vindo aqui matando uma nave inteira de orcs por causa de uma peruca. Muito poético. Dá pra colocar chapéu aqui ainda no negócio? Porra, bicho, tinha que arrumar isso, velho. O golpe que a gente abriu, mas... Fuck!
É pra cima? Todas as máquinas aqui, será? Não. Espero que não. Caralho, que deu. Nossa. Fudeu muito. Tirar dos mísseis, que jogo é esse? Ih, morri. Aguenta, Mega, aguenta, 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 aguenta. Boa, boa, boa. E passar no meio do buraco ali pra pegar a gravidade. Quer dizer, pra não pegar a gravidade. Olha a foda dele com o cabelo. Sacanagem, velho. A gente fez quando a gente bateu a nossa, né, deles. Dente essa parte aqui, meu Deus. Isso é legal, hein? Plenty of dagger for everyone!
Meu Deus, o que é isso? Oi. Laser só esquenta muito, ah, mas é bom essa arma. Nossa! O tamanho desse espelho aqui. Dá muito dano em mim mesmo, essa arma laser tá doido. Esquenta muito rápido. Nossa, aqui é o volante da nave. Oxi, o que aconteceu, velho? Então tá, né? Nossa, vê que é isso. Caralho, me insuportável, meu Deus.
Ah, eu ia pegar a vida ali atrás. Chains. There's boys down here. What? Oh, you soaking stupid little game gargoyles. You don't even done it now. Look what you did to me, cruiser. I'm the gate! Me? You give me back my squeak, you sogging sogger! They likes me now more than you anyways! I fought a whole world to get that back! I'm gonna rip it right off your stupid pointy head! Heist the boss, Gargoyles! Always has been! And uses for getting shoved at gate! What? I've got to stomp her and die. That's it. Acho que ela vai ser parecida com aquela dos humanos lá. Talvez acertar ele lá em cima e ganhar mais. Eita porra, muito dano. Nossa, valeu, falou. Wipe. É, acho que só dá pra acertar dando dano nele. É, ele tá mais de dano. Ai. Cabecei todos os tiros. Abriu a barriguinha aqui agora. Guardar meu wag aqui, se fosse possível. Agora abriu a barriguinha. Nossa. Ué, só recuperou a vida?
Sei que tá, quem que é humano que tá passando de helicóptero dando coisa pra gente, mas agradeço. What, Ogrok? You was wrong, cause this looks snazzier on me. Tudo isso pra provar um argumento, velho. Hang on a mo. It looks like this war is mine now. I'll call it War Teeth Grabber. Yeah, yeah. I like the sound of that! Acho que acabou, né? Tá indo, acho que acabou. Divertidinho, vai. Divertidinho. Não é tão caro. Legal.
flourish, show your bloody teeth. Muito bom, velho. Olha, esse é o melhor jogo de 40k que eu joguei, viu? Fica registrado aí. Esse é o melhor jogo de 40k que eu joguei até o momento. Esse tem no meu coração, velho. Muito bom, de verdade.